Bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes que costuma ocorrer quando uma pessoa está dormindo. Os sintomas do bruxismo são fadiga muscular, com dificuldade de abrir e fechar, dentes sensíveis e dores de ouvido ou na articulação temporomandibular. Durante o bruxismo, o esforço nos dentes é muitas vezes maior do que durante a mastigação normal. Se não for tratado, poderá ocorrer o desgaste dos dentes, dentes lascados na linha da gengiva, dentes soltos, danos na estrutura óssea em torno dos dentes ou danos à articulação temporomandibular, a ATM. Embora não sejam conhecidas todas as causas do bruxismo, o estresse é sempre um fator. Há toda uma variedade de técnicas que podem ser empregadas para a redução do estresse. Uma medicação pode ser recomendada para a redução temporária do estresse ou para reduzir a dor e a sensibilidade. Espaçamento, dentes gastos ou fora de alinhamento podem ser responsáveis pelo rangido e aperto dos dentes. Coroas, próteses fixas ou outras restaurações dentárias podem restaurar a mordida, eliminando o rangido e aperto dos dentes. Uma maneira mais efetiva de eliminar o dano causado pelo rangido e aperto dos dentes é a utilização de uma placa de relaxamento. A placa de relaxamento é um dispositivo de acrílico que é encaixado sobre os dentes e deve ser utilizada à noite para protegê-los do dano causado pelo bruxismo. Existem muitos tipos e modelos de placa de relaxamento. Podem ser duras ou macias e podem ser utilizadas nos dentes superiores ou inferiores. Para a construção de uma placa de relaxamento na primeira visita é feita uma moldagem. Dessa moldagem são feitos os modelos para os dentes. É nesses modelos que o protetor personalizado é feito. Na segunda visita, o protetor é provado e ajustado. Sem tratamento, o constante rangimento e aperto dos dentes pode causar vários danos. Cuidando do problema mais cedo, a harmonia pode ser restaurada e muitos problemas futuros podem ser evitados.